Só alegria pessoal, hoje aqui na Casa do Norte, em São Roque, ó, 713. Vou fazer um tour aqui. Opa, você tá meio em samba, meio aqui? Só pegar uma. Mais uma temporada. Chegando ao fim ou a de vez? Não. Pessoal. Olha aqui, só para o pessoal ver. Domininho, Gonzaga. Aqui os amigos do curso do Senai, né? A gente hoje aqui fazendo a encerramento. Pessoal de turismo e, pô, casa aqui em show mesmo, viu? Fazendo esse registro para vocês aqui. A Vanessa lá. Só alegria. Olha que legal. Vocês querem ouvir aí? Queremos cacau! Pessoal, eu sei que está todo mundo com fome aí, mas brevemente aí um pouco da atenção de vocês. Eu sou o Douglas, sou instrutor de programa do Novo Olhar. Então a gente vem aí aproximadamente 3 meses fazendo um pessoal, né? Vocês têm feito um grande trabalho aí. E aí, o Eri e a Jaque, eles vão apresentar um pouco do que foi desenvolvido, do que está sendo feito dentro desse projeto, para apresentar o que esse grupo tem desenvolvido e o quanto tem crescido em tão pouco tempo, tá? De antemão, já quero parabenizar vocês também pelo engajamento. Então, isso não estaria acontecendo se vocês não tivessem se engajado e realmente tivessem olhado para o coletivo e tivessem tido um novo olhar. Então, isso não seria possível. Não seria possível a gente estar aqui hoje. Agradecer o Lucas também aí pela oportunidade de poder gerar esse grande trabalho, de não ser só mais um curso, mas algo que realmente a gente possa construir a longo prazo também e que vocês consigam perpetuar o que vocês vêm construindo nesse período, tá? Eri e Jaque, por favor. Boa noite a todos. De antemão, já quero agradecer o Douglas, né, porque foram 3 meses vindo todo dia de Mogi, saindo de lá de madrugada para estar com a gente. Nossa gratidão aí para você, com certeza está formando um novo olhar aqui no São Paulo. E assim, a apresentação vai ser breve, porque a coisa aqui tem que ser mais descontraída. A ideia é mostrar para os novos integrantes da associação que a gente está nesse trabalho de construção desse coletivo já há um tempo e mostrar um pouco dos objetivos, o que a gente tem naquela terra, do que a gente pretende lá. A associação ela tem como objetivo geral unir esses empreendedores que já trabalham de alguma forma no ramo hoteleiro, quer seja com hospedagem, quer seja com produtos ou serviços, para que a gente saia um pouco do anonimato, dessa coisa meio indireta. A gente quer mesmo ter nome, ter voz, ter uma associação montada e para competir com esse turismo que a gente sabe que é importante na cidade. E a gente trabalhou muito os conceitos de valor para falar que assim, o roteiro do vinho para nós, ele não é um concorrente. Ele é um concorrente, mas ele agrega muito no nosso trabalho, porque sabemos que a cidade por si só vende roteiro. O que a gente pretende? Através dos nossos produtos e serviços, agregar para esses turistas um turismo rural, de qualidade, mostrando a parte, essa ruralidade que tem em São Roque, mas por conta de não ter ninguém organizado, as pessoas infelizmente não conseguem conhecer. E eu, por exemplo, que trabalho com hospedagem, eu posso falar que as pessoas, sim, elas procuram roteiros de vinho, elas procuram a cidade pelo nome que tem, mas elas querem conhecer novos lugares, elas querem conhecer novas experiências, elas querem conhecer novas formas, né, de fazer o seu turismo aqui na cidade. Para ser breve, eu vou tentar falar um pouquinho de quem está aqui, porque nós temos uma diversidade bastante interessante de empreendedores só aqui
no nosso grupo, que começou com 25 pessoas e diminuiu um pouco, mas a ideia é que com a associação montada, esse número diariamente, gradativamente, ele cresça com pessoas que conversam com os nossos objetivos. A gente quer a gente que venha somar nessas experiências. E a gente conversava ainda hoje que vamos ter sim experiências mensal, vamos ter uma hora, um calendário de experiências, mas elas são todos os dias, né? Todos os dias, um dia de trabalho da Regiane, a Regiane pode ficar o meu, do Jorge, isso já vem acontecer. Então a gente quer fomentar esse grupo, esse círculo aqui, cada vez mais, certo? Vou começar aqui para a Jaque. Jaque, produtora cultural, a maioria das pessoas conhece aqui em São Roque. Pedro Cuba, um bambuzeiro fantástico, aí com vários trabalhos na cidade de fora. A Jane da Pousada Conchego do Campo está com a gente. Jorge da Agricultura Agroecológica, juntamente com a sua esposa Vanessa. Tem o Esther, que é guia de turismo nacional e internacional. Essa mulher é do balacobá. Temos aqui também a Regiane, que junto com seu esposo Pedro tem uma queijaria aí, Mailasco, importantíssimo. Beatriz, consultora, professora da ETEC, trabalha com turismo rural, turismo de experiência, turismo de charme. De charme. Essa mulher, né? Exaltei. Temos o Eduardo aqui também, que trabalha com consultoria, trabalha com Airbnb e agrega com a gente. Quem eu estou esquecendo, gente? O Toquinho, esse rapaz que filma aqui, ele tem um sítio em São João Novo, trabalha com turismo rural, tem uma escola agrícola e o cara é do YouTube. Ele gravou aqui e vai pra lá. E São Luís? Seu Luís, produtor, tem uma grande plantação de louro, é uma das famílias mais tradicionais de Mailasco, patrimônio histórico de Mailasco. Nossa, não podemos esquecer. E a laranja gigante. Bom, é isso. Para vocês entenderem essa diversidade que tem aqui. E essa diversidade, ela vai somar muito com o quê? Cara, a gente entendeu que os serviços ou a hospitalidade que um não tem indica o outro, faz parceria com o outro, e nesse jogo todo mundo ganha, né? E a gente não leva só o nome da nossa associação, mas eleva o nome da cidade e a qualidade do turismo da cidade, porque o nosso intuito aqui começou meio espontâneo, porque a gente entendeu uma lacuna, uma necessidade que a cidade tinha. Eu falei, como sobre isso? Sobre isso, eu vou só reclamar que o prefeito não faz, o pessoal do roteiro do Rio não faz, não. O pessoal está fazendo o que dá certo para ele lá. O que a gente pode fazer para isso? Com isso também, além da gente fomentar as propriedades, vamos fomentar roteiros rurais na cidade. Já existe roteiro do Vinho, roteiro do Sapó, roteiro da Raposa. Vamos fomentar roteiros rurais a partir do momento que a gente identificar essas propriedades que têm vontade de abrir o roteiro. Certo, Bia? Fala uma coisa para você. Serei dois instrutores desse curso, gente. Olha que sorte. Boa noite. Estou super feliz. Curso realmente enriquecedor. A gente que veio de uma fase difícil, né? De pandemia, todo mundo aí tendo que restringir trabalho e tudo mais, comigo não foi diferente. Então, essa oportunidade de retomar alguns amigos e conhecer novos amigos nesse tema que eu sou apaixonada, que é o turismo rural. O que mais me encanta, são várias coisas, mas uma das coisas que me encanta muito no turismo rural é a valorização do conhecimento das pessoas do campo. Então, são aquelas pessoas que sabem plantar, que sabem arriar um cavalo, ou que sabem fazer uma geleia, ou que sabem cozinhar alguma coisa, ou sabem plantar. Essas pessoas que vão ensinar as pessoas da cidade. Então, essa troca de experiência, essa valorização cultural mesmo, e além, bom, enfim, turismo rural, acho que tem, a gente falou exaustivamente aí no curso, e vamos estar falando também com os novos integrantes, aí a grande possibilidade que nos dá. Queria agradecer muito o Lucas também, que sempre organizando as coisas para nós, as visitas, uma hora em um lugar, outra hora era no outro, mas é sempre lá, enfim. Muito obrigado, Douglas, tá? Um excelente instrutor. E eu acho que a gente tem essa vontade, né, de continuar junto e realmente eu acho que existe essa possibilidade aqui em São Roque, né?
Então, acho que tem, é um turismo, São Roque é uma cidade turística, uma cidade antiga, mas é, que eu acho que ainda não virou totalmente para o lado do turismo. Existe um turismo, a Rota do Vinho, que não, é, embora tenha atividades rurais, tenha ali sua, também experiências, é, mas tem muito mais, São Roque tem muito mais para oferecer. Então, é, queria dar um vivo aqui à nossa associação São Roque Rural. É, bom jantar a todos. Oi, pessoal, boa noite. Eu queria agradecer também ao Cacau e à família, ao Trio Águas Claras aqui. É, agradecer ao Douglas, foi uma experiência incrível para mim, especialmente que não sou da área. E ao Lucas, a todos vocês, acredito que essa lacuna a gente veio para preencher e que a gente tem muito para agregar. E é isso, gente. Obrigado. Bom jantar a todos, bem-vindos aos que quiserem engrossar o nosso caldo, precisamos de ajuda para realmente suprir essa lacuna que São Roque tem aí, a gente vai que vai, é isso. Obrigada, gente. Só aproveitar aqui e dar um último aviso. Amanhã a gente tem encerramento lá no Gaia, tá? E para depois os novos que estão chegando, os novos associados, a gente já tem uma parceria com o Sebrae de Andamento e a gente conversa para se programar para estar todo mundo junto. Até que começamos com o Sebrae, já combinamos hoje que vamos continuar com os encontros semanais lá no Gaia, tá aí aprimorando o que já, tá, já foi construído. Ah, o próximo vai ser na Estéreo, a gente vai tentar manter esse itinerante, mas quando não tiver lugar, vamos pro Gaia. Beleza. Boa noite. E os novos? Então, eu acho que hoje... É isso aí, vocês conhecendo aqui o projeto aqui do Senai, Sebrae. Não vou olhar aqui em São Paulo, beleza? Por exemplo, na casa do destino. Ah, é? Ó, siga no Instagram, arroba Gaia, arroba Senai, gente. Vai lá. Vamos embora. Essa bunda já tá aí, ó. Viva São Roque! Viva! Passou as apresentações, né? Agora chegou lá do prato, aqui o Luiz. Pessoal na fila lá, ó. Comida típica nordestina aí. Vamos lá, vamos experimentar, vamos embora. Jesus, a terra onde mais
do Norte. Vou deixar o telefone na descrição aí, o endereço aqui em São Roque, beleza? Nota 10 aí, bora. Vamos seguir.